Muito bem, a gente abre essa edição de hoje com a conquista de dois talentos da região. Elas encantaram no The Voice Kids e foram escolhidas pelo percussionista Carlinhos Brau. No estúdio, você confere comigo a Lorena e a Rafaela, né, que estiveram ontem no The Voice Kids. Mas antes de eu conversar com as duas aqui, que são simpaticíssimas, a gente vai conferir como é que foi a apresentação delas ontem. Tá aí a apresentação da Lorena e da Rafaela. Eu imagino que o coração de vocês, até o Brau apertar aquele negócio ali, eu acho que parou, né? Meu Nossa. Deus, como é que foi essa experiência para vocês? Uma euforia, né? Dá um medo, assim, isso não virá, mas é uma oportunidade, né? Então, se virasse ou não, a gente estaria ali para dar o nosso melhor e é isso aí. A gente estava conversando porque é uma visibilidade muito bacana, né? Uma visibilidade muito boa, a experiência... Que a gente, o que a gente aprende lá no programa é muito bacana, uma coisa que a gente leva pro resto da vida. É, né? É. E como é que foi quando o Brau virou? A gente estava ali com o Vitor e Léo, né, naquele negócio. É. E dá para ver tudo ali, meninas? Quem é que pode virar? A mãozinha deles ali? Como dá. É que é? Dá para ter uma ideia. Geralmente, assim, você é instruído lá, para você ficar mais tranquilo, a não olhar. Mas como, né? Quando você sobe no palco, a primeira coisa é automático, você olhar. Você olha ali, né? Então, fica na expectativa. Dá pra ver uma mão ali, uma coisa ali. E depois que o Brau virou, foi só alegria. Foi alegria. Agora, assim, pra quem se surpreendeu com vocês lá, falou, poxa, né, da nossa região. Vocês já estão na estrada há um tempão. Conta gente, um pouquinho pra gente. A gente já tá há 10 anos, já com 4 CDs gravados, inclusive. E o nosso 5º CD, que a gente ainda tá produzindo aí, vai ser totalmente autoral. Autoral. Puxa, quem compõe? As duas. Seis músicas minhas, seis delas. E a música sempre teve presente na vida de vocês? Sempre teve presente. Desde pequenas. Pela família? Pela família. Nosso pai já teve uma dupla, já mexeu com música, então acho que isso serviu de inspiração pra gente. Junto com todos os nossos ídolos, Milionário José Rico, Zezé de Camargo e Luciano, grandes nomes da música sertaneja e de outros nomes também, porque a gente... É bem eclética. Que legal. Eu imagino que vocês estão na escola, né? Sim. Estão aí na escola, mas a música também, ela precisa ser estudada, né? É. Não é só cantar, tem que estudar sempre, né? Isso. E vocês têm essa disciplina também? Assim, a gente nunca fez aula de violão, aula de canto, nem nada. Uhum. Foi sempre aprendendo ali com o nosso pai, ensinou o básico, o resto a gente foi desenvolvendo. Uhum. Ah, vamos escutar mais um pouquinho de vocês, sim, esse privilégio de vocês aqui, vamos lá? A gente vai fazer uma homenagem ao Goiá com a Aurora do Mundo. Vamos lá. Quem teve os amores que tive na vida, é gente entendida na mágoa e na dor, e sabe por certo que o nosso carinho às vezes desfigura em forma de flor. Estamos sofrendo aqui na cidade a longa saudade de um certo amor. Busquei um remédio pra mente saudosa na vida gostosa do interior. E mudou muita coisa de ontem para hoje na vida de vocês, tão rápido, mudou, né? Mudou bastante. O que mudou? As redes sociais bombando. Com certeza. O telefone não para, as ligações estão a todo instante, inclusive o telefone de contato tá passando no rodapé, falar com a Alan. Uhum. Ah, é? Será que o pessoal colocou lá o telefone de vocês, sabe de qual? Não, porque é novo, a gente Ó, vamos lá, o Flávio tá me falando aqui. 11-9678-13-522. A gente vai deixar o telefone aqui também, quem quiser, né? Sim. Eu imagino que seja motivo de orgulho, de emoção demais para vocês, muito. Né? E agora vem mais pela frente, vem né? Mais pela frente. Estão preparadas? Preparadas. O que a gente espera é que a gente consiga dar o nosso melhor. Com certeza. A gente não tá assim para... com o nosso espírito competitivo não é ganhar, é dar o nosso melhor
E acho que o sonho de todo artista não é diferente do nosso, é o reconhecimento, que é o que a gente sempre busca. Nesses 10 anos, o que a gente busca é o reconhecimento. E com certeza terão muito reconhecimento pela frente. Então, posso pedir graças só uma palhinha mais para elas aqui? Só mais um trechinho pra gente. A gente faz um trechinho da nossa música autoral, pode ser? Claro, tá à vontade. É, minha autoria. Vamos lá. Não, faz a Lorena, a gente inverte as vozes, né? Faz Lorena. Então tá sua. Possa dizer pra explicar o que sinto quando estou com você. Pois mesmo sem dizer uma pequena palavra, sinto seu coração falando. Só você diz tudo, sem dizer uma palavra. Linda, parabéns, obrigada. Viu, pelo talento. Continue compondo muito e a gente está torcendo do lado de cá também, tá? Obrigada. E obrigada por terem vindo, que vocês ainda vão viajar para Romaria, né? A gente agradece. Bom feriado, tá? A gente agradece a todo o pessoal, todos os telespectadores. Pela oportunidade, né? Pela produção. E vamos prazer torcendo. Enorme estar aqui. Estamos com o coração com vocês, tá? Obrigada, menina, sucesso. Obrigada.